desgraçado! O único grande Frieza! Desgraçado! Desgraçado! Jamais conseguirão vencer esta luta! Jamais conseguirão vencer esta luta! Desgraçado! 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 Rico, toma isso! Desgraçado! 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 Desgraçado!
Desgraçado! Rico, toma isso! Desgraçado! Jamais conseguirão vencer esta luta! Jamais conseguirão vencer esta luta! O único grande Frieza! Morra! Jamais conseguirão vencer esta luta!
Jamais conseguirão vencer esta luta. O único grande Frieza. Morra! Desgraçado! Ah,